Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta à nossa maravilhosa campanha Distant Worlds aqui no canal do Waka, mas conhecer vocês comigo. E neste momento, let's go. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Eu acho que nós já terminamos nosso chip design, já? O que eu tô fazendo aqui? Chipboarding. É, whatever. Nós já... Cadê? Large Scale Construction, sim. 500, legal, a gente já pode fazer o próximo nível. Sim, tá galera? Vamos fazer redesign, tá? Vamos começar aqui com redesign hoje, tá galera? Vamos começar pelas private bases, tá? Deixa eu fazer isso aqui, eu quero auto upgrade. Deixa eu ver se isso vai funcionar. MK2, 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 pum, MK3 em tudo, né? Perfeito. MK3 em tudo, vamos editar isso aqui enquanto a gente pode. Energy Collector, você não tem Energy Collector? Deveria ter, vamos colocar aqui. Categoria, por favor. Categorizem. Que isso? Fluid Target System, ok. Coloca um Energy Collector lá, que assim não fica gastando combustível. Maravilhoso. Então, Energy Collector no Gas Station. Eu posso tirar alguma coisa? Eu quero tirar esse concurso Missiles. Não faz sentido, tá? Não faz sentido, a gente não quer mais esses mísseis. Tem um Titan Beam aqui. Uau. 390. 20 de dano. 390 de range. 390 de range é insano. Point Defense Cannon, Devastated, Conclusion Missile, ok. Eu quero colocar Titan whatever aqui. Qual que é o tamanho disso? Size 6, não, então é de boa. Coloca um Titan Beam aí, gasta pouca energia, só pra ter alguma coisa ali pra dar uns tiros, né? Só pra fingir que tá dando tiro, basicamente. Tem bastante energia com Quantum Reactor. Quantum Reactor usa Caslon, eu não quero Caslon. Tá, eu não quero Castle. Vamos usar algum outro tipo aqui. Você usa hidrogênio, ok. Hidrogênio é melhor. Fusion Reactor, tá? Tira esse Quantum Reactor, né? Pronto. Fusion Reactor me parece melhor porque consome menos energia, tá bom? Ele é um pouco mais eficiente, na verdade. Então, a gente vai começar a trocar essas coisas pra hidrogênio por enquanto. Então, acho que isso aqui tá ok. Eu não consigo tirar... Não, consigo tirar um Remodo e um Life Support. Mais um? Não, mais um não dá, né? Mas vão pedir muito. Então, remodile. 2-2. Legal. Já tô feliz com isso aqui. Eu poderia colocar armaduras. Eu tenho Enhancement Armor. Tenho alguma armadura. Na real, isso aqui tá ótimo. Eu não vou mexer nisso aqui, não. Tá tranquilo. É isso aqui que a gente precisa. Então, Private Gas Station tá pronta. Isso aqui é a mesma coisa, né? Dá pra tirar remodule. Não, não dá. Remodule já tava lá embaixo, né? Deixa eu tirar o Quantum Reactor. Não é o que a gente quer usar. Nós queremos usar o Fusion Reactor, certo? O de hidrogênio. Perfeito. Cara, isso aqui é bem insano, né? Storage Capacity e o output dele é bem maior. 3.48, isso aqui usa 2.89. Eu não sei exatamente qual cálculo que ele faz pra descobrir qual que é o melhor, mas eu quero começar a passar tudo pra hidrogênio, então... é isso aí. Vamos usar o Fusion Reactor. Tá de boa, eu acho. Certo? Certo. Vamos colocar um Energy Collector. Energy Collector. Pronto. Assim ele não fica consumindo coisas à toa aqui. Então, beleza. Um fio whatever. E pronto. Agora, sua vez. Mesma coisa, né? Vamos lá. Energy Collector. E vamos colocar aqui o Reactor. Fusion Reactor. Tira esse reator. Tira... Oh, crap. Eu cliquei sem querer, galera. Cliquei sem querer. Cadê o Mine Engine? Eu não vou achar mais não. Tá aqui. Beleza. Achei. Rab, dá pra tirar? Life, dá pra tirar? Maravilhoso. Lindo. Lindo, lindo. Eu esqueci de colocar o negócio correto. Titan Beam. Ok. A gente vai ter que mexer no anterior. Isso aqui tá ótimo. Tá ótimo. Static Energy Usage. E o Energy Collector é o suficiente pra pegar do Static aqui sem gastar combustível. Lindo, galera. Ok. Salva aí. Deixa eu arrumar isso aqui, porque eu acho que ele tava com Compulsion Missile. De fato, tava. Vamos colocar o Titan Beam e isso tá maravilhoso, ok. E o Gas Whatever ali. Vamos tirar o Concussion Missile, vamos tirar o Quantum Reactor. Reb Module, posso tirar? Posso, legal. Life Support, posso tirar também, legal. Vai Titan Beam e vai Fusion Reactor. Legal, e Energy Collector. Energy Collector, let's go. Energy Collector, ok. 32, 21, perfeito. Então... isso aqui tá completo, né? Deixa eu só garantir que eu coloquei Energy Collector aqui também. Coloquei, perfeito, ok. Então, beleza. Private Base tá completo, né? Private Ships, quero eu fazer um upgrade delas de novo? Eu acho que a resposta é não. Deixa eu olhar aqui rapidinho. Que reator vocês estão usando? Vocês estão usando um reator bem antigo. Bom, é o fusion de hidrogênio. Não, fusion de hidrogênio, tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo. Private ships tá de boa. State base, vamos lá. Agora vejo vocês, vamos lá. Auto upgrade. Pum, perfeito. Fizemos o auto upgrade. Vamos um por um aqui agora. Você está com energy collector, tá correto. Standard coisinha. Titan Beam, legal. Eu posso tirar Hab módulo? Posso, legal. Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Uou. Uau, só 4 Hab. Isso aqui deixa esse negócio muito mais barato, galera. Que insano. Tá bom, então Colony Land MK3 tá desse jeito, né? Quero eu modificar alguma coisa, colocar mais suportes, mais alguma coisa desse tipo? Eu acho que a resposta é não, não preciso. Ele tá usando Quantum Reactor? Eu acho que eu não preciso do Quantum Reactor aqui. Eu vou colocar Fusion Reactor, certo? Hidrogênio nessas coisas? Acho que hidrogênio nessas coisas é uma boa ideia. 1, 2, 3. Inclusive eu acho que eu nem preciso de 4 reatores. Vamos tirar esses caras. 1, 2, 3, 4. Output é 252. Tá sobrando 194. Ele usa 270 pra atirar. Mais um reator não seria uma ideia, mas eu acho que não preciso mais do que isso. 194 de... talvez um a mais. Aqui 278. Ele usa 270. Ok. Isso aqui tá bem insano. 2.600, tá bom. Então você tá pronto, esse aqui tá com 2.900 de gasto inicial. Vamos lá, vamos tirar primeiro o Quantum Reactor. Vamos colocar o outro reator por enquanto, Fusion Reactor. 1, 2, 3, você usa quanto? 270 também. 4, tá beleza. Vamos tirar aqui os Life Supports e etc. Preciso de 4. Beleza, cadê o outro? Cadê o Life Support? Oh God, okay, pronto. Pronto, 4, beleza. Titan Beam, o negócio tem 230 de Firepower, né? Tipo, insano, insano. Static Energy tá de boa. Tô com 20 Armor ali, 10 Talaços Shield, cara. Isso aqui é muito legal, galera. Fala sério, isso aqui tá muito forte. Tem uns Hab módulo, Damage Control. Tá, eu deveria usar mais algumas coisas aqui, peraí. Contramedida, será que eu preciso disso? Tá bom, não é ruim. Isso aqui. Fleet Target System, talvez. Fleet Bônus. Não, não preciso disso. Combat Target System. Tá bom. Então, Combat Target System é de boa de colocar. Construction Yards, quantas que eu tenho? 6, acho que 6 por enquanto tá de boa. Eu quero ver, cadê os... A Docking Bay, isso aqui que eu quero. Quantas Dockings vocês têm? 12, tá de boa, tá? Tá de boa, tá? Deixa eu só voltar aqui, galera, e adicionar os negócios, os Contra Masteries, Shadow Ghost. Shadow Ghost já tinha. Fleet Target não precisa. Combat Target. Combat Target. Damage Control. Já tinha. Beleza, ok. E acabou. Certo? Certo. Perfeito. Então isso aqui tá pronto. O Large Spaceport. O nosso Spaceport. Quero eu aumentar ele? Eu acho que não precisa. Eu acho que ele já tá insanamente gigantesco, tá? Por enquanto tá de boa. Não, talvez mais Construction Yards. Eu vou querer. Vou querer mais Construction Yards. Vou aumentar isso aqui pra 25. Vou quase que dobrar aqui. Eu vou colocar mais um plant pra cada coisa. Cadê os plants? Se eu conseguir achar, galera, eu juro que eu vou colocar. Cara, cadê os fucking plants? Não, assim, tô cego. Provavelmente tô cego. Vou colocar essas coisas aqui que nós vamos querer. Shadow SM, Fleet Target não precisa. Combat Target precisa. Damage Control não tinha. Energy Collector tem? Falta um, beleza, coloca mais um aí. Contramedidas não tinha também, coloca aí, beleza. Cara, cadê o negócio? Gas Extractor. Recreation. Aqui. Não, isso aqui são os laboratórios. Aqui, pronto. Mais um de cada. Mais um de cada porque é um pra cada 15 docas de construção, tá, galera? E como eu fui pra 25, então por isso que eu vou aumentar aqui. Enhancement Armor eu vou pra 30, tá? Não quero perder isso aqui. Talasso Shield. Eu quero mais... Coloca mais 5 aí. Mais um só pra ficar bonito ali. Energy Collector, eu preciso de mais um? Não precisa, tá tranquilo. E eu não preciso tanto de reatores. Cadê os reatores? Estou usando Quantum Reactor aqui. Tá bom, tira esses Quantum Reactors. Não quero usar Quantum Reactors. Eu quero usar Fusion Reactor. Deixa eu ver, 312 pra disparar. Você precisa de quanto? 364. Um a mais então. Pronto, um a mais. E eu preciso de mais Rab e coisa também. Cadê? Rab e Life. Perfeito. 394, static use de 110. A gente tá coletando 128, então não vai ficar usando o negócio. 364 para disparar. Ele tem 394 de excesso de energia. Então, na verdade, bastante coisa. O restante é para reabastecer o shield, né? Nós temos bastante shield, 2.300 de shield. Uau! Acho que não faltou nada para isso aqui, galera. Acho que não faltou nada para isso aqui. Certo? Acho que tá certo, na real. Titan Beam e concurso missile. Só isso que a gente tem, né? E os Point Defense. Legal. Salva aí. Pronto. Isso aí tá ok. Energy Research Station. Talvez eu possa simplesmente diminuir os life. Mais um life aqui, por favor. Cadê? Acho que eu nunca evoluí isso aqui, na real. Vou colocar mais alguns labs, porque quando eu fizer um retrofit isso aqui, eu acho que faz sentido. Vamos lá pra... Ops, não plants. Cara, eu sempre erro, né? Fala sério. Energy Lab, vamos pra mais 3 aqui. Weapons Lab, mais 3. E High Tech, mais 3. Perfeito, ok. Life Support e o outro negócio lá, cadê? Rab Model, Life Support, isso aqui tá assim, suficiente. Isso aqui nós vamos precisar de alguns. Uau, na verdade de vários. Mais um pra ficar de sobra, né? Static Energy Usage. Perfeito, então isso aqui tá completo. Bem caro, né? Bem caro essa porcaria aqui. Bem carinha. Seria interessante ter pelo menos um Titan Beam aqui só pra espantar a galera. Acho que isso tá ok. Certo? Ele tá com excesso de energia bem alto. Não preciso disso tudo. Ele tá com Quantum Reactor também. Bom, tira esses caras aqui e usa o outro reator. Cadê? Cadê o... Aqui. Pronto. 1, 2, 3. Pronto. Isso aqui é o suficiente. Ele não precisa ter muita energia, não. Isso aqui é mais que o suficiente. Legal. Eu consigo tirar um Rab? Não. Não consigo. Ok. Salva. Perfeito. E o Resort. Eu tenho 2 Quantum Reactors aqui. Deixa eu tirar. E vamos colocar o Fusion. Um Fusion, em teoria, seria o suficiente. Energy Collector. Um é o suficiente. Legal. Concussion Missiles, vou tirar todos. Eu quero só um Titan Beam. Já tem outro ali. Tranquilo. Fusion Reactor, Energy Collector. Acho que isso aqui tá... já é o suficiente. Massive Compartments. Legal, isso aqui tá pronto também, galera. Agora as State Ships, né? Vamos com todas, na real. Tá? Vamos com todas, na real. Vamos fazer o auto-upgrade de cada uma. E vamos uma por uma aqui. Nave de exploração primeiro. Meio que tá... Tá, esse range aí tá ok, na real. Hyperdrive e tal. Beleza. Ela tá usando o Equinox. Que é o mais rápido, né? Acho que isso tá ok. Eu prefiro que elas sejam rápidas. Aqui ele tá usando o Quantum Reactor também. Não quero que eles usem Quantum Reactor. Eu quero que eles usem Fusion Reactor. Só um é o suficiente, um Fusion. Uau, por que eu tinha 2 então? Só um é o suficiente. Por que tava com 2? Interessante. Life Support, eu preciso disso tudo? Não. Um Life Support dá? Não, não dá. Deixa eu colocar outro aqui. Isso aqui tá ok, não tem muito que eu quero mudar nela. O resto tá de boa. Isso aqui é só a nave de exploração, galera. MK5, tá de boa. Se eu fiz alguma bobagem, galera, se eu não tô enxergando alguma coisa aqui, por favor, me avisem. Ah, ela tá usando 2. Eu sinceramente não entendo. Ah, já sei. Já sei, galera. Ah, eu já sei, na real. É, exatamente. Só com 1 ele não pega a velocidade máxima no Hyperdrive. Então, isso aqui que é o diferencial. Tem um Energy Collector, certo? Energy Collector, isso aqui tá ok. Eu posso tirar o Life Support? Posso. Reb, não. Só até ali é o máximo. Cadê? Reb, pronto, ok. Então, isso aqui tá bom. Não vou mexer em mais nada, não. Isso aqui tá ok. Deixa eu voltar nas explorações aqui. É, exatamente, galera. Cara, por muito pouco, né? Por muito pouco a gente precisa... Será que só um do outro é o suficiente? Só um desse é o suficiente, então eu vou usar um desse. Pronto. Um desse é o suficiente. Colony Ship. Vou tirar esses 2 aqui. Vou colocar Fusion. Não, é melhor ter um do Quantum. Perfeito. Um do Quantum é o suficiente. Célula de combustível tá de boa, coletor de energia tá de boa e o resto acho que tá de boa. Dá pra tirar você? Só um que dá pra tirar. Vamos colocar o suporte, o Reb módulo de novo. Isso aqui tá ok. Cruise Velocity dele em 17. Não é dos melhores. Será que eu consigo colocar outro Thruster? Proton Thruster, por favor. Cara, não fez diferença nenhuma, né? Não fez diferença nenhuma. Deixa em 17 agora, tá bom. E agora nós temos o cruzador. E aqui nós nem precisamos mexer em muitas coisas. Porque eu vou manter o Quantum Reactor aqui, tá? Eu vou manter o Quantum Reactor aqui. Eu quero ter mais energia sendo gerada mesmo pra esses caras conseguirem atirar mais. Então, aqui eu vou gastar Caslon. Aqui eu não me importo. O sprint dele tá em 57. Cara, essa nave aqui é muito rápida. Ela é insanamente rápida. Ela é muito boa. Standard Full. Acho que aquilo ali tá ok. Eu tenho um Gas Extractor. Talvez um Standard Full, mas não seja ruim. Vou colocar mais um. Não fez tanta diferença. Aumentou um pouquinho o range. Está ok. Resource Profile Sensor, não preciso disso. 2 Compression Missiles é bem inútil. Você já tá com todos os negócios aqui? Eu acho que tá. Vamos lá. Shadow HCM tá aqui. Combat Target System tá ali. Contramedidas. Você tem? Não tinha. Ok. Fleet Target System. Você tem? Não tinha. Ok. Combat Target System. Tinha. Perfeito. E o resto eu acho que tinha. Damage Control também tem? Não tem? Tem. Perfeito. E Energy Collector tem um suficiente. Perfeito. Então essa nave aqui eu não vou mexer muito nela. Isso aqui pra mim tá mais que o suficiente, tá? 248. A gente tá gerando 219. Bem interessante. Legal. Então o cruzador tá pronto. Destroyer. Eu quero mais uma full. Mais um combustívelzinho aqui, perfeito. Armor, essas outras tranqueiras eu não vou mexer. Mas eu quero mexer nisso aqui. Contramedidas. Contramedidas foi. Shadow ICM foi. Fleet Target System foi. Combat Target System já tinha. Damage Control já tinha. E acabou, né? Coletor de energia a gente já tem ali. Ela é uma nave veloz? É. Não vou mexer nisso. Acho que tá de boa. A velocidade de virada ela tá ótima. Quantum Reactor é o que você tá usando? É, então beleza, deixa aí. Tá gerando 219 extra e gasta 228 pra atirar, então tá de boa. É uma nave que aguenta tancar e atirar por muito tempo, né? Então, beleza. Faltou alguma coisa, galera? Acho que não. Espero que não, pelo menos. Só voltar no cruzador aqui. Consigo tirar Reb módulo? Consigo. Life Support. Mais um? Não, né? Aí é pedir muito. Beleza. Tiramos. O Destroyer talvez a gente consiga também. De fato consegue. Mais um? Não. Tem que manter 4 aqui também. Remodel. Pronto, ok. Legal. E da fragata, tá? Fragatinha aqui também. A gente vai mudar ela. Vamos lá. Contramedidas. Shadow Ghost já tem. Fleet Target System não tinha. Combat Target System já tinha. Então isso aqui tá de boa, né? O resto tudo ele tem. Damage Control. Beleza. O Energy Collector tá ok. A quantidade de energia que ela tá girando é insana. Insana. Talvez eu até coloque outro shield nela por conta disso. Reb Módulo e lá... Não dá pra diminuir? Uau. Uau. Tem que ser 4 também. Tá bom. Se tem que ser, né? 71 de sprint. Essa nave é insanamente rápida. Talvez até rápida demais. E deixa eu colocar mais um Standard Full ali. Perfeito. Ok. Fechou. Legal. E agora, galera, dá pra gente fazer um próximo nível, né? Vamos criar aqui. Vamos adicionar um novo. E aqui nós queremos uma Capital Ship, né? Eu tenho cruzadores, certo? Não é isso? Eu tenho até um cruzador. Beleza. Então agora nós queremos a primeira nave capital, certo? Nós queremos a primeira nave capital. Em particular, ela sempre vai atirar com todas as armas, certo? Isso aqui tá ok. Ela vai ser bem armadurada. Vamos com 20 armor aqui. Command Center, nós vamos precisar... vamos colocar aqui 2 Quantum Reactors. Alguns módulos aqui. Cadê? Assim que eu achar. Aqui. Vamos com 5 aqui de cada. 5 seu também, perfeito. E daí nós queremos um... Command Center eu já coloquei. Contramedidas, ECM, Fleet Target, Combat Target, Damage Control. Provavelmente vão ser 2 coletores, mas por enquanto vamos com só isso aí. Vamos com essa quantidade aqui de thrusters. Talvez 15 thrusters para ela ser uma nave um pouco mais rápida. Não sei. Não sei. Vamos ver isso aí, galera. Talvez a gente mude um pouquinho no decorrer aqui. Nós queremos algum Standard Base. Tá? Para ela ter algumas navezinhas menores atirando por ela. Cara, esse negócio é muito grande. Não, não vamos não, galera. Por enquanto não rola. 2, talvez. 3, talvez. Vamos com 2 primeiro. Colonization, módulo de colonização. Essas outras coisas nem eu preciso. Eu preciso de um desses. Eu quero o Equinox, certo? É o Equinox, que é um pouco mais rápido. Beleza, coloca aí o Hyperdrive. Reatores. Já coloquei 2 Quantum. Por enquanto tá de boa. Talasso Shield. 10 Talasso Shield, talvez. Até mais, 12. Ou insanamente, né? Tanque. 20. Será? Não sei. Talvez não, né, galera? Senão ela vira só tanque e não vai dar dano. Vamos com 10 primeiramente aqui. Passenger não. Compartment de tropa sim. Standard Cargo Bay não precisa, Docking Bay não precisa, Fuel, combustível, combustível é importante. Vamos com mais um, ok? Titan Beam, agora isso aqui que é o detalhe. Point Defense. Esses devastadores não, e Concussion Missiles nós queremos um pouquinho também. Pronto, ela ficou gigantesca, né? O sprint dela é muito lento, então a gente tem que modificar aqui um pouquinho. Deixa eu fazer essas modificações e já volto com vocês. Galera, ajustei, tá? E essa nave aqui, ela vai ser a nave Corre Gritando. Porque se você ver essa nave no horizonte, corre gritando, meu querido. Corre gritando. Eu quero... Só quando mandar. Tanto faz. Beleza. Então essa nave aqui tá pronta, é a nossa Capital Ship. Ela é muito... poderosa, galera. Tipo, insanamente poderosa. Insanamente poderosa. Vamos pra essa colônia. E eu vou começar a fazer... Como é que eu faço isso um pouquinho mais fácil? Acho que por aqui... É, por aqui vai ser um pouquinho melhor. Eu quero clicar em todas as... Cadê? Não Mining Station, não Exploration, não Bases Defensivas. Cadê? State Resort. Cara, não tá aqui. Pronto, cliquei, galera. Aqui, Spaceports. Eu quero fazer Retrofit pra isso aqui. Só vai. Retrofit pra... Oh, God. Eu tenho que ver que tipo você é. E o design, que tipo você é. Você é o Colony Land MK2. Então tá bom. Retrofit pra... Holloland MK3. Pronto, isso aí. Faz esse Virtual Fit aí. Você é Colony Farland MK2. Retrofit, Colony for... Pera, o Bruno Carvalho não tá lá no mesmo lugar? Não, ele tá em outro sistema. Então, Colony Farland MK3, retrofit. Aqui tá em Kyadian. Então, retrofit pra Colony Land, ok? Isso aqui tá em outro lugar. Retrofit pra Farland. Farland, retrofit. Você, retrofit pra Farland. E você retrofit para Farland. Perfeito. Então todos os retrofits estão feitos, hein? Legal. E aqui, galera, eu quero construir que nesse spaceport eu quero construir capital ships. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Perfeito, ok. Então quero construir todas essas fucking naves aqui, galera. O negócio tá insano, tá? Insano. Inclusive, eu cliquei no botão errado, mas já já eu vou clicar no botão certo. Clicando no botão certo aqui. Ah não, tava correto, é aqui mesmo. É aqui mesmo, galera. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou clicar aqui. Vamos em... cadê? Militar Ships, perfeito. E aqui nas naves sem coisas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu quero uma nova frota. Nova frota, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota, pronto, ok. Sabe o que isso significa, galera? Que agora, literalmente, os nossos inimigos vão correr gritando. Você tá indo pra onde? Você tá indo pro lugar correto? Deixa eu olhar. Tá indo pro lugar correto. E, galera, eu acho que eu vou encerrar. Vou encerrar esse episódio. Ah, eu tenho que construir mais dois cruzadores aqui, né? Vamos fazer isso antes. Eu quero nossas bases. Militar base, cadê? Base, water base. Base, spaceport, na verdade. É isso que eu quero. E aqui no spaceport principal eu quero construir mais... what? Ok, construction yard. Eu quero construir mais... alguns cruzadores. Dois... isso aqui é cruzador? É. Mais dois cruzadores. 1, 2, perfeito. Importante, galera, deixar tudo organizado, porque senão depois você acaba perdendo as naves em algum lugar, certo? E aqui agora eu quero selecionar as Military Ships. Eu sei que é um pouquinho de microgerenciamento demais aqui, nem todo mundo gosta, mas é importante. Isso aqui vai pra quinta frota. Pronto, quinta frota com 7 naves, né? Não estão todas prontas, mas daqui a pouco todas estarão prontas, certo? Galera, eu tava dando uma olhada aqui também. Cadê você? Você, né? Não, você. Quarta frota. A quarta frota já reparou, na real. Não, a quarta frota é a minha frota de fragata. Essa frota aqui, na verdade, ela está vindo pra cá justamente pra destruir essa base aqui, tá bom, galera? Legal. Vamos deixar... o que aconteceu? Uma grande troca mercantil. Empire Wild Colony Income Bonus. Uau, interessante. Ok. Galera, eu realmente vou encerrar. Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio, nós vamos ter nossas capital ships, nós vamos ter todos os nossos retrofits e tudo mais aí. Enfim, vamos ficar rico, tá? E é bem importante, deixa eu até abrir aqui pra mostrar pra vocês. É bem importante ficar de olho nisso aqui, ó. O cash flow do setor privado, ele tem que estar positivo. Se ele não tiver positivo, tem que taxar menos, tá? Senão não faz sentido tá taxando tanto esses caras. Talvez eu até em algum momento aqui diminua mais um pouquinho. Aqui já tá com 1.250 bilhões, né? Pessoas, uau, muitos Kyadians nascendo ali. E esses lugares aqui devagarzinho também tá indo. Vamos para essa colônia aqui só pra gente ver como é que tá a situação. É aqui, né? No chumzinho. Deixa eu ver o Spaceport. Cadê? Large Freighter? Não, Spaceport. Tá sendo construído, ainda falta 72 unidades. Que demora um pouquinho, tá vendo, galera? Demora um pouquinho, ok. Cruzador Revolution requer... uau. Inclusive... nossa. Nossa, nossa, nossa. Pera que isso é grave. Por que ele tá perdendo? Por que ele perdeu tanto combustível? Ah, na real, quando eu clico assim, eu não consigo saber quanto de combustível esses caras têm. Eu tenho que clicar nele. Que nem agora o combustível desses caras acabou. Oh, God. Não. Tá, esses caras vão demorar, tipo, 1 zilhão de anos pra conseguir fazer qualquer coisa. E os retrofits deles estão lá embaixo, lá em Lucas. Ok, é isso. Mas prazer ter vocês comigo. Essas naves vão ficar inoperantes por algum tempo. Mas prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Waka, galera. Até mais, tchau, tchau.